Estamos aqui preparando uma surpresinha pro Gustavo. Um ovo, um Kinder Ovo. Kinder Ovo, mega super power, novinho pra ele. É chocolate branco. Delícia. Nossa. Dá um pedaço aí. Ai. Morde essa porra aí, cara. Tô mordendo. Então morde com força. Com força. Morde na lateral dele, filho. Que isso agora? É ovo branco. Kinder Ovo. Aqui, ó, tem que morder aqui. É novo, esse é modelo novo. Estamos aqui na casa do Galinha, tudo chovendo, não dá pra saltar, então tudo vagabundando. Jogar forca. A vítima, Gustavão, a vítima. Gu, Kinder Ovo, sabor ovo. Kinder Ovo, é nóis.